Gi, primeira coisa, como é que você conheceu a gente? Eu já estava trabalhando com chá, com blends, mas eu comecei a sentir a necessidade de me qualificar. Então, pensei, não, eu tenho que entender disso, eu tenho que fazer as coisas direito. E aí eu comecei a procurar e vocês apareceram na internet, no Instagram. E Legal. aí eu comecei a seguir vocês, a ver as coisas, e estava na hora da abertura de uma nova turma. E aí conheci a Fernanda, me encantei com a Condessa Rivas também, e fiz o workshop. E do Boa. workshop falei: ah, não, gente, eu preciso disso. Eu aprendi muito no workshop, muito. Mas Legal, boa. aí Então, não... eu sabia que ali era só uma palhinha do que eu ia aprender no curso. Falei: nossa, se já mudou minha visão desse jeito aqui no workshop, eu vou ter que fazer esse curso. E foi assim. Legal. Então, você Ai, conheceu a gente legal. no workshop. É, que bom, fico feliz que já tenha te ajudado. Agora me diz assim, em algum, ou seja, workshop de quando? Foi de que mês, você lembra? Foi desse ano? Lembro, foi junho, junho agora. Junho. Ah, É. então tem pouco tempo, tem pouco Pouco tempo. tempo. Você já tinha efetivamente uma linha de chás ou você já ainda não tinha, estava desenvolvendo? Como é que era isso? Eu ainda não tinha. Na verdade, eu tenho, né, uma marca, porque por questões de saúde, eu acabei entrando num alto grau de estresse e precisei mudar a vida completamente. Quando eu comecei a mudar a vida completamente, eu fui para alimentação, fui para uma série de outras propostas, né? Precisava mudar. E Sim. aí o chá sempre fez parte da minha vida. Afinal de contas, eu sou de Registro, terra do chá, Sim. capital do chá. É, boa, Então, o boa. chá sempre fez parte da nossa vida. Meu marido é fitoterapeuta, ele sempre gostou de chá, a gente sempre tratou em casa com chá. Mas eu Legal. sempre tive essa coisa a mais. A gente não combinava muito no chá, porque eu queria que o chá fosse gostoso. Eu queria Sim. que o chá fosse aquele momento de relax, de Prazer. prazer, de bem-estar, né? E eu já estava numa linha de bem-estar pela alimentação, pela gastronomia. Aí fui me qualificar na gastronomia e o chá vem complementar muito isso. Né? Show. Show. Então, quando chegou no Dia das Mães, eu fiquei pensando, o pessoal me pedindo coisas, eu resolvi elaborar umas box com Legal. blends. E aí Show. eu criei uns blends, um blend Boa. gratidão, um blend admiração, inspirada Legal. nas mães, sabe? Sei, sei. Blend amor. E Sei. deu super certo, super. E aí todo mundo queria, e eu fiquei, por isso que eu fiquei com uma necessidade enorme de me qualificar. Falei: meu Deus do céu, está crescendo e eu Que preciso bom. fazer direito. Então foi assim. Então, assim, você, na verdade, você jogou uma ideia aí para o universo e você teve um Foi. retorno já teve gente interessada. Que Foi. legal, que bom, que bom. Então, mas você já começou a experimentar esse universo de fazer blends, de fazer misturas, né? É Isso. o que é legal. Você não estava completamente zerada quando você entrou Não. no curso. Legal. Como é que está esse processo, então, hoje, agora, de criação de blends? Você fez alguns blends, né? Que você fez o gratidão, tudo pensando numa mãe, nas Sim. mães. Hoje você já está elaborando nesse mesmo sentido que você quer ir. Como é que está isso? Me conta um pouquinho. O curso eu acho que muda muito a nossa cabeça, sabe? Primeiro que traz uma questão técnica fundamental. Eu aprendi muito, tenho que agradecer muito todas vocês, a localização, sabe? De você se localizar nesse universo, né? Primeiro abre a porta de um universo. Apesar de eu morar na terra do chá, eu nunca olhei para o chá com os olhos que vocês me ofereceram, sabe? Legal. Isso foi um marco para mim. Aí as técnicas que eu aprendi com você de infusão foram fundamentais. As técnicas de blend com a Fernanda foram maravilhosas, eu adorei fazer. E então eu mudei completamente, eu acho que completamente, mas acho que uns 90 e poucos por cento meu jeito de fazer, Bacana. de trabalhar. A questão das proporções,
a questão da combinação dos tempos de infusão, né? Essa pesquisa de um por um dos componentes, estudar, conhecer esses componentes, mergulhar nas características desses componentes, para só aí poder encontrar neles afinidade para fazer um blend, eu acho que isso. Sem o curso, eu não teria chegado nisso tão rápido. Ou seja, você saiu de um intuitivo para um técnico. Seria isso, mais ou menos? É assim que eu vejo. Esse blend que você colocou aí nas fotos do Instagram, são já os blends que você já reformulou com as técnicas ou é ainda o método antigo? Não, já são reformulados. Eu acho que o que mais me marcou, acho que foi uma coisa, né, de você não pode matar a estrela principal, que é o chá especial. Eu falei, Verdade. meu Deus, eu estava matando a estrela principal, porque não. Eu me senti assim, cometendo uma heresia nos meus blends Quem nunca? anteriores. Falei, Quem nossa! nunca? E aí, enfim, mudou isso e eu passei a aplicar técnica. Então, aquele estudo das proporções fez com que a estrela principal estivesse no seu lugar devido, né? Ressaltasse, né? Ressaltasse. Falei, gente, não sei se eu tenho um chá verde aqui. Eu coloquei coisas em proporções que não sei se a pessoa vai saber que tem chá verde, porque eu escrevi que tem. Nos blends que eu fiz anteriormente, teve um blend que eu senti isso muito forte. Então, eu revisei. Bom, primeiro que ele ficou muito mais bonito. Muito mais bonito e eu achei ele mais saboroso, sabe? Eu gostei mais. Então, Ai, que legal. eu acho que trouxe uma Bacana. qualidade diferente. Então, já que você foi ajustando essas proporções, como é que foi na questão assim do estabilização? Você precisou reajustar mesmo ele estabilizando? Como é que foi? Precisei. Eu achei que a estabilização é um conhecimento importantíssimo na técnica de blending, porque é ela que vai te dando. Você, porque eu fiz isso, Fernanda, outra heresia que eu fiz. Eu fiz o blend, embalei, coloquei nas minhas boxes e fui. Imagina se eu deixei um tempo, se eu fiquei esperando. Não. Então, a estabilização, quando veio a estabilização, eu mudei proporções. Por quê? Porque aí eu vi numa semana, na outra semana, na outra semana. Aí eu experimentei. E eu fiz, quando eu fui revisar, eu fiz na revisão duas fórmulas também com proporções diferentes. Isso me ajudou, sabe? Porque eu precisava conhecer tudo, né? Então eu me entreguei mesmo para a questão da prática, né? Da prática. Fazer uma pergunta. Antes, quando você ia determinar a validade do seu blend, ou quando você determinou, você chegou a determinar a validade dos blends ou não? A primeira vez que você fez, intuitivamente. Você pensou, pô, tem que dar uma validade para o meu cliente, porque senão o cliente não sabe até quando ele pode consumir. Você pensou nisso Eu ou isso ainda pensei, não pensou? eu pensei E como é que e foi o seu pensamento? Só para eu entender o pensei, que mudou. eu pensei, bom, eu tenho que pôr uma validade nisso. E aí, eu fui nos produtos, né, que eu comprei e fui tentando, eu olhei nos produtos e o que que eu fiz? Eu peguei aquele que tinha menor validade, falei, ah, eu vou aqui. Intuitivamente foi isso que eu fiz, Sim. né? Que é o que todo mundo faz. É o que todo mundo faz. Eu estou te perguntando isso porque eu queria saber se você tinha. Você não, não é que você. O que você fez é o que todo mundo faz. E é o que a gente pensa que tem que fazer, e não é isso. Hoje você sabe que não é determinar pelo produto de menos tempo que vai realmente fazer o tempo do seu blend, né? É legal a gente entender como é que a cabeça de vocês foi mudando para a gente, né? Como professores. Que legal, quanta virada de chave. Né? Assim, não foi só uma, foram várias que você foi ajustando. Não, eu preciso ajeitar aqui, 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 e você foi realmente tendo uma evolução no seu processo. Isso é muito Muito bacana. pontual. Tem uma coisa que também mudou, que é a minha forma de armazenamento. Também foi super importante a dica do armazenamento, que é uma coisa que eu para ser sincera, eu achava lindos,
armazenei todos em vidros, e eu adorava ficar vendo-os, né? Então, isso foi uma dica importantíssima, porque deixei, né, sob a luz, enfim. Normal. Quem mais nunca? Mais uma dica que foi fundamental para mudar a qualidade do produto, né? É, quando a gente está dentro de casa, né? Tipo assim, ah, tô ali, quero ver ele bonitinho, eu vou consumir rapidinho, né? Tipo assim, tem algumas pessoas que gostam disso, de visualizar, né? Mas quando a gente vai para um outro patamar, para um patamar que é de empreendedorismo, que você tem que deixar todos os seus ingredientes íntegros, físico, quimicamente, né? Tudo bonito, né? Isso faz toda a diferença. São técnicas realmente que a gente precisa levar bastante em conta, senão a gente não vai entregar a xícara perfeita, né? Isso. Do nosso cliente. E vender é outra coisa, né? É isso que a Fernanda está falando. Quando a gente vai vender e a gente tem a responsabilidade de vender para o outro que vai consumir, é realmente um outro universo. Eu queria pedir para você, Gisele, falar uma palavra, uma mensagem de incentivo, porque você esteve um dia ali, né, no lugar de todas as pessoas que estão assistindo o nosso workshop, e você é uma das pessoas que, por exemplo, a gente trouxe aqui pessoas que não sabiam, para entrevistar, né, que não sabiam nada sobre chá, não conheciam nada sobre esse universo. Você já conhecia... Você já estava já fazendo, inclusive, os seus blends assim, de forma intuitiva, né? E olha só o quanto você já mudou e evoluiu. E olha que ainda nem entregar ainda os testes, ainda para mim entregou, né? Tipo assim, ainda pegar, nem finalizou e já está. Olha só quanta coisa bacana que você já absorveu, né? E que já está colocando em prática. E em pouco tempo, né, Nanda? São 4 meses, como a Carol Exato, colocou. Exato, em pouco tempo. E aí eu queria que você falasse assim, uma mensagem de incentivo aí para as pessoas, porque um dia elas estiveram aí no mesmo lugar que você esteve antes. Ah. Olha, se eu fosse dizer em uma palavra, né, eu acho que crescimento foi uma coisa... Eu cresci bastante em conhecimento... Mas eu cresci bastante também no prazer em realizar e fazer com segurança, sabe? Em fazer com um caminho, com um roteiro, porque o roteiro que vocês dão, acho que isso é uma coisa que eu gostaria de ter a oportunidade de falar. A metodologia foi uma metodologia... Eu sou educadora, então eu identifiquei, falei, nossa, que linha de construção... Eu me senti construindo aquele conhecimento, aprofundando naquele conhecimento, e isso agregou muito. Então, dá segurança, dá prazer em realizar. São pequenos toques, muita técnica, mas pequenos toques que fizeram toda a diferença. Eu acho que vale muito a pena, gente. Para mim, valeu muito a pena. Está valendo. Está valendo. Porque eu estou em processo. Né? Sim. O que você quer para a Camélia Essência Chás daqui a 2 anos? Ah, eu quero que seja uma empresa linda, que expanda e promova bem-estar, prazer para as pessoas. Para que as pessoas, na hora do. Tenham, no, em seus momentos de presença, de estar ali, possam sorver uma xícara de chá perfeita, cheia de qualidades, legal. Sabe? Que não seja uma coisa. Não estou falando no sentido de cura física, estou falando no sentido do equilíbrio da alma. É isso que eu espero. Sabe, legal. Eu espero expandir saúde, bem-estar, prazer. Que legal, legal. Parabéns. Muito lindo. Sucesso. Orgulhosa. Estamos muito felizes.